Esse é o último bloco do Conexões de hoje, que está entrevistando Iris Rezende, que é candidato do PMDB ao governo de Goiás. Bom, candidato, o senhor falou um pouquinho de saúde no final do último bloco, queria continuar com essa conversa. Bom, nos últimos anos foi instalada uma nova forma de administração pelas OSs, as Organizações de Saúde, que têm gerenciado vários hospitais de grande porte no estado. Como que o senhor avalia essas OSs e o que que o senhor pretende fazer caso eleito na área da saúde, que também é outra preocupação dos moradores do estado de Goiás? Em primeiro lugar, o governo tem que partir para a construção de hospitais regionais. O que se vê hoje é deprimente. Para se ter uma ideia, há 5 dias alguém me informava. Mais de 400 doentes aguardavam nas suas respectivas cidades a autorização dos hospitais estratégicos, no caso em Anápolis, ou ali em Santa Helena, ou aqui em Goiânia, para que essas pessoas se deslocassem para ocupar as UTIs. 400 e tantas. Eu garanto para você que aumentou esse número de 4, 5 dias para cá. E quantas morreram desses dias? Quantas crianças estão morrendo por dia por falta de UTI, principalmente aos recém-nascidos? A primeira questão, tem que construir hospitais regionais para que as pessoas sejam atendidas nas suas próprias cidades ou próxima dela. Porque lá no extremo sudoeste ou lá no extremo norte de Goiás, essas pessoas ficam 5, 6 horas numa ambulância na estrada, chega aqui, na maioria mortes. Eu estava agora na cidade de Crixá, o prefeito de lá é médico, ele estava me relatando. Houve um acidente, lá um jovem de 32 anos. Estado grave, telefonar para o hospital respectivo, o de, salvo engano, de Anápolis. Olha, está aqui e tal. Não, não mande agora, espere o nosso sinal. Daí há 3 dias, chega o senhor, pode mandar. Não, já está sepultado. Quer dizer, é esse o quadro que nós vivemos, deprimente. Eles não valorizam a vida humana. Então, primeiro, tem que remunerar bem os médicos, os trabalhadores na área da saúde, enfermeiros. Hospitais suficientes, porque se fica falando OS, OS, tem dois hospitais aqui, três, viu? Para se ter uma ideia, eu vivi isso na prefeitura, Goiânia, nas suas unidades de saúde, recebem doentes para uma população correspondente a 4 milhões. Goiânia tem 1 milhão e 300 mil habitantes. E vem quase tudo, se amontoa aqui na cidade. E o governo fica insensível. Não, tem que partir. Aquilo que eu disse, com 530 milhões de publicidade, construísse mais hospitais, remunerasse melhor os médicos, para que todos se sintam motivados a prestar serviço à sociedade. Bem, agora, nós temos que examinar caso a caso. O que interessa é se a pessoa está sendo devidamente atendida. Isso é que interessa. Se a OS está correspondendo ao atendimento, as pessoas estão sendo bem atendidas e o Estado não está sendo explorado, viu? Então, por que não? Agora, o que acontece é que nós não podemos tomar uma decisão sem verificar caso a caso. Eu vou dar a você um exemplo de história de terceirização. Construímos aí o Centro de Convenções de Goiânia. O mais moderno naquela época do país. Todos os defeitos em outros centros de convenções foram ali corrigidos. Criamos uma superintendência. Nomeamos superintendente, o quadro lá de encanadores, eletricistas, poucos funcionários, administrando o centro de convenções muito bem. Entra esse governo aí, primeira coisa que fez, publica um edital, ninguém tinha conhecimento daquilo, terceirizando a administração do centro de convenções. Bem, de repente, vem uma empresa e ganha, uma empresa constituída, salvo engano, lá em Brasília, para isso, só para isso. Isso aí rende 400, 500, 600 milhões por mês. Quanto é que o Estado está recebendo? Então, que terceirização é essa? Que governo é esse que não tem condição de arranjar um bom superintendente para dirigir um centro de convenções? E assim vai viu? Por outras áreas da administração estadual. Candidato. Então, tudo tem limite. Eu não recrimino nada desde que
seja para o bem da população e que o Estado não seja espoliado. Uhum. Mudando um pouco de assunto, falando em relação à questão da CELG e Saneago, das crises aí que essas empresas têm sofrido. Qual que é a avaliação do senhor e o que deve ser feito para sanar essa crise que se desenrola aí há vários anos e que muitos também acusam que vem desde o governo do senhor? Não vem desde o meu governo, não. Espera aí. Quando eu assumi o governo, o primeiro, eu entendi que precisava preparar o Estado para experimentar, para buscar o desenvolvimento. E eu entendi como promover o desenvolvimento de Goiás sem energia. Fui construir a quarta etapa da Cachoeira Dourada, que quase dobrou a potencialidade daquela usina. Fui construir a usina de São Domingos, lá no distante nordeste de Goiás. Construímos milhares de quilômetros de redes de transmissão. Bem, mas energia sem estrada para incentivar a produção ou para escoar a produção não tinha sentido. Então, partimos para a pavimentação, construção e pavimentação de rodovias. Em dois governos, pavimentamos 7.800 quilômetros de rodovias em Goiás. Bem, criamos o Fomentar, criamos distritos agroindustriais em inúmeras cidades. E Goiás explodiu. Está aí. Bem, então, de repente, as redes de transmissão são as mesmas, foi aumentando o consumo, a rede ela tem um limite de transmissão. Hoje, qualquer empresa que queira montar uma indústria em Goiás não consegue, porque não tem energia. Energia até tem, mas não tem a rede para trazer essa energia ao consumidor. Goiás foi o estado que mais comprou conjuntos de geração de energia. Agora, quantas indústrias deixaram aqui Goiás e foram para o Mato Grosso, para outros estados? Porque não tem energia. É grave. Daqui a 4, 5 anos, vai refletir na vida hoje dos jovens. Eles não terão o emprego que esperam. Por quê? Porque houve um vácuo aí na criação de empregos. A população aumenta. Pessoas vêm de todos os estados brasileiros, atraídos por Goiânia, que é uma cidade, assim, um facho de atração, viu? De interesses de pessoas que sonham com o futuro. Bem, então, isso é um dos pontos, como a saúde, a segurança, a educação, a questão do desenvolvimento é mais sério ainda. Hoje não se instala, não pode instalar. E ainda mais, perdemos a CELG, estamos perdendo. Goiás é o maior indutor de desenvolvimento de Goiás, é a CELG. Então eu disse, olha, acabaram com a CELG. A solução? O senhor acredita numa solução? Reversão? Não, eu digo, hoje nós estamos no fundo do poço. Agora, eu ao longo da minha vida pública, eu conquistei o respeito da República. Quando nos momentos mais difíceis da vida nacional, eu estava na frente. Quando das diretas já, toda aquela luta pela redemocratização, você era menina, não se lembra disso, mas Goiás foi o estado líder. Ali, viu, eu me projetei como líder nacional porque não tive medo de ser preso nem de perder o mandato, porque eu sempre lutei pela liberdade, pela democracia. Então, com o respeito que eu adquiri junto à República, ocupando algumas vezes ministérios da Agricultura durante 4 anos, da Justiça, respondi 8 meses pelo Ministério de Minas e Energia e depois aí quase 1 ano respondi pelo Ministério da Reforma Agrária, eu me tornei respeitado na República. Então, eu, como governador, não teria permitido que fizesse o que estão fazendo com Goiás, não. Quer dizer, estamos perdendo a CELG. Agora, eu digo mais, o governo que está aí, lá no passado, publicou o edital vendendo a CELG. Quer dizer, vendendo, não era terceirizando, não. Vendendo. Nós juntamos um grupo de pessoas, contratamos um advogado, entramos na justiça e suspendeu. Bom, candidato, infelizmente nosso tempo está chegando ao fim, é uma questão polêmica, com certeza o senhor teria mais para falar sobre isso, mas eu vou ter que encerrar por aqui, agradecer muito a presença do senhor, obrigada por estar aqui, por falar aos nossos telespectadores sobre os seus planos, sobre também toda a sua carreira política, muito obrigada. Bem, sou eu quem agradece e eu queria, me dirigindo
a você, telespectador. Você está satisfeito com a segurança pública, que nós falamos tanto aqui? Você está satisfeito com a saúde pública? Você está satisfeito com a educação pública que o Estado oferece? Você está satisfeito com essa situação que chegou o Estado na área da energia, consequentemente, o que implica o processo de desenvolvimento? Eu sei que você não está. E é você quem vai mudar isso no próximo dia 5 de outubro. Vamos juntos, por Goiás, por amor a Goiás. Ok, Cajato, muito obrigada. Bom, e você confere mais uma entrevista com o candidato ao governo de Goiás no próximo sábado, às 17h30 da tarde. Os horários alternativos são no domingo, às 21h15 da noite, e na segunda-feira, às 19h30 da noite. Uma ótima semana para você.